com você começando mais um vídeo aqui no meu canal. Tudo bem, minhas amigas? Hoje a gente vai fazer compra do mês e eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Nós vamos provavelmente em dois supermercados e é aquela compra mais grosseira, né, das coisas. Tu sabe que a gente sempre tem que ficar comprando coisas de verdureira, coisas de carne aí no dia, por semana, né? Então a gente vai comprar mais o grosseiro. Vou mostrar pra vocês os preços também, tá bom? Como é que tá aqui na minha cidade, que é Joinville, Santa Catarina, tá bom? Então, vamos lá comigo. O mercado que nós estamos hoje aqui é o Mercado do Povo, que é um atacarejo. É como se fosse um atacadista, mas é melhor ainda que um atacadista, é mais barato que um atacadista. Ele tem poucas marcas, mas são bem baratas. Claro que vão ter coisas e itens, por exemplo, como lentilha, alguns itens que são mais caros. Então é importante ir no mercado ou atacadão depois, ou ir no mercado comum, como a gente vai no supermercado. Porque tem coisas que a gente vai no supermercado, que a gente vai também no Giassi, que são mais, que a gente compra mais, sabe? Que a gente gosta, que são marcas diferentes. Mas esse aqui é muito mais barato do que o atacadão, tá certo? O nome é Mercado do Povo. Vamos pegar o café, tá R$14,69. Tem o Caboclo também, que tá R$3,98. E o Merita, R$16,97. O que é isso aqui? Cevada, ah, cevada. Gosto de cevada. Tu quer pegar uma farinha dessa? Só por... A farinha... Ah, tanto faz, né? Podia ter pego essa daqui mesmo. De R$5,29. Então? Não, eu compro dessa aqui também. Sabia? Ah, mas tu não quer... economizar. Ah, daí não adianta também. Né? Ah, tem outras farinhas aqui. Tem o açúcar, tá R$3,99. Na verdade, só tem essa marca de açúcar. E tem o de 2 kg aqui, que é o açúcar alegre, açúcar cristal, de R$7,99. Vamos pegar ali então vou trocar a farinha, porque a qualidade de centavinhos, desculpa, centavinhos mais barato, né? Agora a gente vai pegar o feijão. Tem o carioca aqui, tá R$4,99. Dessa marca aqui, Santo Dia. Não conheço. Mas é que a gente não come esse. A gente come... Ah, o caldão tá super barato. Essa marca é uma das melhores, tá R$5,88. E tem essa marca aqui também, eu vou comparar os dois, que é... Delícia da Mesa, que tá R$4,89. Vamos comparar. Agora de comparar os grãos, né? Tá bem parecido. Eu vou pegar dessa vez, eu quero economizar, vou pegar o mais barato. Não tá feio, tá quase igualmente aqui. E vou pegar 3 quilos de feijão. Esse mês eu quero fazer milagre. Aqui tem essa farinha aqui, farinha papel, nada a ver, né? Farina é o nome da marca, tá R$2,99. Temos a farinha Renata Premium aqui, que tá R$5,29, e tem a Dona Benta, que tá R$3,99. Vou pegar novamente a farinha mais barata. Agora pode fazer um castelo muito, muito bom. Tá, agora quem puder aceitar, tá? Eu vou pegar esse sal aqui. Sal tá R$1,99, tem esse aqui que tá R$2,59.
Não vou mais pegar o sal, porque o meu interesse do sal é de fazer umas outras coisas. Eu uso sal rosa. Aqui também tem outro tipo de sal. Sal de tempero. Nossa, olha aqui. Margarina grandona aqui também. A parte de milho aqui, ó. Ó, o flocão de milho. Tá R$2,50. Tem a polentina R$2,50. Não é polentina, né? Outra marca. Mas é de fazer. Eu gosto de fazer receita, na verdade, com isso. Sete e pouco esse aqui, que gosto de fazer farofa de ovo. Mas eu tenho lá em casa. E se eu pego um de fubá? Acho que eu vou pegar um flocão aqui. Deixa eu ver a data. Oi. A gente tem o óleo aqui de soja, que tá R$5,49, que é esse óleo aqui. Com amor. Tem esse aqui que... Ah, tá. É o mesmo. Só que eu vou pegar o de girassol. Eu falei errado a marca, é Cocamar. R$3,99 o leite Italac integral. É isso que tem, né? Porque tem uns outros aqui. Tem R$3,89 do desnatado. Semi-desnatado. Vamos pegar esse aqui. Tem alguma caixa aberta aí? E eu gosto dessa abertura aqui, ó. Que tem. É o benção. Francisco jogou. Aí tem essa parte aqui do mercado. É bem simples aqui, né? Porque é atacarejo. Essa bolachinha aqui é bem gostosa, ó. Deixa eu pegar uma. É, eu queria, na verdade, aquela de coco, araruta. Essas bolachinhas aqui também são bem gostosas. A gente pegou outra vez, eu vou pegar uma. É uma delícia. Ah, eu vou pegar uma dessa. Ah, a bolacha de Natal tá R$5,49. Tem essas bolachinhas aqui, o wafer da Balduco, que tá super em promoção esse mês, ó, tá R$2,39. Pra quem gosta de miojo, ó, essa parte de miojo tá R$1,15. Vamos pegar uma de gergelim. Tá R$7,99. Tem essas bolachinhas que a gente gosta bastante aqui, ó, manteigada, tá R$3,99. E eu gosto de olhar o pacote pra ver se tá bem torradinha. O pepino tá R$8,39. Outra vez a gente pegou lá no outro mercado, tava mais barato, né? Mas aqui não tem. Só tá esse preço mesmo. Agora não sei se pega esse pepino. Não tá muito caro? Deixa! E vamos pegar um milho. Qual que é o milho que tá mais em conta aí? O milho eu quero tá R$2,50. Barra. Não sei, tu quer? Pega ou não? A parte aqui de molho de tomate tem de 89 centavos. Ó, o molho. O elefante tá R$5,99. Vamos ver essa parte aqui que é de. O leite condensado ali tá R$5,29. Não pode ir aqui. R$2,69 o creme de leite. Vou pegar desse creme de leite aqui. R$2,69. Não, tem uma trave enorme aqui. Vou ter que passar por baixo. Eu não gosto de pegar essa mistura condensada, mas pra quem gosta, R$2,98. Eu vou pegar o leite condensado mesmo. Que agora tá tudo semi-desnatado, né? Ó, R$5,29. O vinagre tá R$1,97. Ó, tá. Agora eu tô usando vinagre pra amaciar a roupa, pra limpeza, então vou pegar mais. Eu peguei aqui um refil desse sabão aqui, que tá R$9,49 de 900ml. E tem esses outros aqui, porque agora a gente tá usando bastante o sabão líquido, né? Aí eu peguei desse aqui também. Na verdade eu gosto de pegar um maior, só que não tem. Hoje não tá... em promoção, e vocês estão vendo aí os preços.
Tem uns bem diferentes. Esse aqui lava roupa plus. Esse aqui é 2 litros? Esse aqui é quanto? Quanto é que é esse aqui? Ah, esse aqui também é 2 litros. Então compensa mais com uma marca diferente. Ele acaba sendo... não é tão bom. Tem esse aqui também que é de 3 litros. Não compensa. Deixa eu pegar também aqui a parte de absorvente. Tem esses assim, ó. R$3,99. Esse aqui é o diário? Não, esses aqui que são. É R$4. Ah, é R$4. Não, então vamos pegar dessa, né? Vamos pegar dessa daqui, ó. Fernando tinha pego essa aqui, que tá R$4, vem 4. Vamos pegar assim. É menor, né? Ah, é menor? Ah, vamos lá, que esse mês eu tô radicando, eu tô muito radical, tô muito radical. Muito radical, tá ótimo. Beleza? É que tem algumas coisas que não dá pra gente ser radical, né? Então, vamos ser com algumas. Aqui o sabão em pó. Ó, esse bem grandão aqui, da Omo, tá R$39,49, de 4 quilos. Tem aqui sabão em pó. Acho que esse daqui é... vamos ver essa parte aqui. Pegou um desse pequeno? Vamos pegar esse aqui? Vou pegar um da Brilhante aqui. Qual? Não. Então tá bom. E daí, quanto é que é? Quanto é que rende? A gente vai pegar esse aqui. Eu não uso muito sabão... como é que fala? Em pó? Ainda tem um lá também em casa. Vocês estão vendo aí, né? Aí tem que ir analisando. Tem umas marcas diferentes aqui também, que é o Surf, mas eu gosto muito do Brilhante. Tem essa parte aqui que também, ó, de 1,29, então eu chego no já se eu quero comprar mais. E acaba indo lá em casa, a gente coloca na mesa, a gente usa mesmo. Terminamos a nossa primeira compra, tá bom? Do supermercado. E o Fernando tá pagando agora e eu vou daqui a pouco falar pra vocês quanto que a gente gastou. Quando eu chegar em casa, daí agora a gente vai no outro mercado, que eu vou comprar mais algumas coisas. E quando a gente chegar em casa, eu vou mostrar todas as compras pra vocês. Agora chegou a segunda parte da nossa compra aqui, que nós estamos... Estou botando foto ali. É, só eu com as crianças agora. A gente já comeu aqui no Giassi. Esse aqui é o mercado Giassi. Supermercado bem bonito. E eu já coloquei algumas coisas aqui no carrinho. O Fernando já colocou, que é... fralda, pão. Só tem mais algumas coisas pra pegar aqui. Tem que pegar arroz também. Aqui, ó, tem o Royal, que tá R$4,48. E tem também esse fermento aqui, ó, que é o fermento Dona Benta. Tá, daí tá R$2,78 esse daqui. Tem o Apt, tá quanto? Que é maior. É, mas eu... na verdade eu gosto do Royal, só que tá meio caro. Vou pegar um desse. Pronto. Decidido. Eu quero pegar também fermento para pão seco. Vamos pegar esse daqui, que é R$0,98. Tem o da Apt também, que tá R$1,25. Tem essa parte aqui de... mas eu acabo nem comprando mais isso aqui, ó, gente. Eu não compro mais porque a gente não gosta. O brownie agora eu já sei fazer. Só se... muito difícil, sabe? Eu acabo fazendo receitinha básica. Ó, o açúcar aqui no Giassi. Açúcar no Giassi é outras marcas, né? Mas tá R$4,20, tá R$4,58, tá R$4,28 pro amigo Giassi. Aí tem o açúcar cristal que tá R$3,98. A tapioca tá R$4,78, assim, de meio quilo. E tem aqui também de 1 quilo, que tá R$9,48. Calma aí, José. Tá velho? Não. E essa daqui tá sem preço, ó. Não sei se essa daqui tá em promoção ainda. Antes tava. R$9,48. E a de meio quilo, R$4,98. Então, o óleo do Giassi está mais barato.
Tá 11h48, eu acabei de pegar. Então, às vezes, tem coisa aqui no Giassi que está mais barato. Muitas coisas, né? Muitas vezes a gente vê. As crianças estão aqui, meu carrinho já está quase cheio. Aqui, essa parte aqui é de produtos naturais. Eu estou procurando da aveia. Saímos agora há pouco do Giassi, então terminei as compras e... Estamos no trânsito, né? Indo embora. Quando chegar em casa, eu mostro pra vocês tudo que a gente comprou. Bom, a gente chegou em casa e eu coloquei a parte primeiro aqui, ó. É, dos frios que eu comprei lá, tá? Então, eu comprei aqui esse pão de queijo. Tava 9 e pouco. 10 reais, né? Então, eu comprei 3. Pra... Esse aqui dá pro meses. Porque a gente vai fazer aos poucos, né? Os pouquinhos ali. É, peguei 2 peitos de frango, porque a gente ainda tem em casa. O peito, gente, tava 19 reais esse daqui da Sadia. Pegamos também aqui peito de peru cozido, tá? Um pacotinho. Isso aqui é por semana, né? Queijo também, ó. Peguei manteiga. A gente tem uma manteiga ainda que a gente acabou de abrir. Então, acho que mais uma já dá por mês. A nata também dura cerca de uma semana e pouquinho. Ou uma semana. Acho que uma semana, né? É, manteiga acaba durando um pouquinho mais. Depende se eu faço receita. Margarina, né? A gente pegou uma margarina. É... E esse aqui, ó. Tava 10 e pouco, 9 e pouco. Esse tava 6 e pouco, requeijão. Este daqui tava em promoção, 6 e pouco também. Massa Lanona, essa marca é muito boa. Deixa eu ver o que mais aqui. Peguei também esse aqui que tava 20 e poucos reais. Que é uma linguiça toscana na brasa. É, e eu peguei uma de carinha aqui que tava 5 e pouco, tá? Uma batata de carinha. Ah, e eu não falei dessa batata, né? Essa batata aqui tava 15 reais, bem Brasil. Eu gosto da batata quando ela tem esses detalhezinhos assim, fica gostosa, fica mais crocante. Então esses aqui foram gelados, eu vou guardar e vou colocar tudo lá na mesa pra mostrar pra vocês. Coloquei aqui as compras na bancada, alguma parte da compra na bancada. Outra parte aqui na mesa, porque aqui eu tô arrumando café pras crianças. Outra parte tá aqui na mesa. Uma parte aqui no chão e outra aqui no chão também. Vou começar a mostrar pra vocês essa parte aqui, tá? Pra mostrar os pães, porque a gente vai comer. Então, nós temos aqui pão francês, tá? É, deixa eu ver se tem 1 quilo do pão francês aqui. Está R$12,90 o quilo. Deu 4 e pouquinho aqui. Tem essa rosquinha também que a gente comprou. Aí tem esses suquinhos aqui que as crianças queriam, né? Só pra fazer um charminho, peguei pra eles. Esse daqui é pra mim, que sou eu que tomo aqui em casa. Pode colocar na geladeira e tomar às vezes à noite. É, também pegamos aqui... Isso aqui eu misturei os mercados, tá, gente? Aqui a gente pegou um palmito. Pegamos esses 2 sucos de uva dessa vez, de marca diferente, para provar, porque tava um pouco mais barato. Esses aqui estavam 17 e pouco. E o outro tava 22, 23 reais, tá? Então a gente tava esperando entrar na promoção. Mas aproveitando pra provar suco diferente. Se vocês já provaram, conta aí pra mim. Esse daqui é lá do Rio Grande do Sul, fala. Esse aqui eu não vi ainda bem certinho como é que... Compramos pães fatiados também do Giassi, que é muito bom. Comprei também 3 desse doce de banana, tava 5 e pouco. Compramos uma bisnaguinha. Então tem coisas aqui que são pra semana, né? Como também algumas verduras. Compramos esse daqui, ó. Lá no do povo tava 2 e pouquinho. 2,30, 2,40, não lembro mais, como eu sei pra vocês. Mas lá no Giassi tava 3 e pouco. Então tudo, né, vai mudando aí nos mercados, né? Aí compramos esse aqui também, esse amendoinzinho. Esse daqui que é uma delícia, gente. Essa bolacha aqui é muito boa e eu gosto de comprar a que é meio amargo, tá? Então de vez em quando a gente come. É, comprei uns salgadinhos aqui também. Ó, uma batatinha, uns salgadinhos aqui. E comprei também algumas bolachas. Essa bolacha aqui é muito boa, exclusivamente. Essa aqui, que é uma delícia, tá? Que é meio a meio, é muito boa. É, peguei também uma salgadinha dessa aqui do Clube Social. E também esse pão de mel aqui para provar. Vocês viram lá que eu peguei essa bolacha de gergelim. Essas bolachinhas aqui estilo caseira, que tem mais aqui também, ó. Tá? Que são bem gostosas. Eu peguei essa daqui lá
Eu gosto de ver sempre essa bolacha da Paraty, qual que é mais sequinha, tá? Qual que é mais torradinha, na verdade. A gente pegou duas dessa. Peguei também algumas pipocas, que eu gosto dessa pipoquinha. E deixa eu ver aqui pra cá. Algumas barras também. Geralmente barra de chocolate é pra fazer receita. E o José pegou esse daqui. Eles gostam de comer, ele e o pai. É, e aqui, ó, nós temos algumas partes de verdura, né? Peguei um alface. Peguei também aqui um bacon. Peguei um pacotinho desse aqui, gente. Acho que tava 6 e pouco, ó, de maçã. Bem cheinho de maçã, tá bem bonita. Peguei 2 beterrabas, 3 cenouras. E banana bem pouquinho. Isso aqui de banana, gente, não dá, acho que 2 dias. Dá 1 dia pra gente, tá? Mas a gente tem um pouquinho de banana ali ainda. Então sempre tá indo comprar banana. E peguei também uva. Essa uva tava 8 e pouco, 9 reais. É uma uva bem gostosa, tá? Pegamos ali. Aqui, ó, eu nem tirei do saco. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Que aqui dentro tem a farinha, tá? Que eu peguei 5 pacotes de farinha. Aqui, ó, a gente pegou... acho que uns 8 vinagres. Aqui, ó, eu peguei bastante sal, tá? Mas o sal eu uso lá na minha horta pra matar os matinhos, tá bom? Então por isso que eu peguei bastante, porque a gente não usa esse sal aqui. Esse aqui tava 1,20 lá no Giassi. É, a gente usa o sal rosa, mas dessa vez a gente não precisou comprar. Aqui na parte da mesa, eu vou começar a mostrar aqui pra vocês. Eu peguei um coco ralado. Pegamos aqui também fermento. 4 fermentos, tava 1 real, né? É, aqui também esse queijo parmesão aqui, que é muito bom. Pegamos também Nescau. Aí, esse daqui no Jazz estava 5 e pouco. E esse daqui vocês viram lá eu pegando, né? Peguei 4 aqui de creme de leite, um leite condensado. É, aqui a gente pegou uma farinha de mandioca. Peguei um flocão. É, um refri. Até eu ia pegar uma Pepsi lá no Jazz, esqueci. É, peguei também aqui a aveia, 2 aveias, 4 leites. Esse leite a gente usa mais pra receita mesmo. Aí pegamos aqui o óleo. Eu peguei 2 óleos lá no primeiro mercado. E no segundo tava mais barato lá no Giá. Vocês viram, né? Peguei mais 2. Aproveitar a promoção. Aqui nós pegamos o açúcar. Deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5 açúcar. É... isso não quer dizer que também isso vai pro mês, né? Às vezes, dependendo se eu faço receita, ou tem aniversário, enfim. Aqui, ó, pegamos arroz. Acho que eu peguei 5 pacotes de arroz. 1, 2, 3, 4, 5 pacotes de arroz. 3 pacotes de tapioca. E aqui nós temos 2 cafés. 2 desse aqui. Na verdade, isso aqui a gente usa até mais durante o mês, só que eu já tenho em casa. Peguei um fermento pra bolo. É, e macarrão, acho que eu peguei uns 8 ou 9 macarrão, tá? Macarrão vai bastante. Então, a gente pegou aqui. Depois eu vou mostrar essa parte aqui pra vocês, que é aqui, ó. Eu peguei esse produtinho, que eu já tenho algum em casa, mas eu agora tenho móveis de madeira, então eu preciso ficar passando, né? Senão dá mofo, enfim, né? Pra lustrar eles tudo certinho. Aqui tem esses aqui que eu gosto pra tirar mancha. Ali é desengordurante. Peguei também esse IP aqui, né? 3 IP. Esse aqui vendendo pra pernilongo. É, eu gosto de passar muito lá fora, principalmente, sabe? Sempre tem pernilongo aqui. Tem que ficar cuidando, né, gente? Aí pegamos algumas esponjas. Uma que boa. Eu prefiro a que boa, mas às vezes eu acabo economizando, né? E também pegando outra marca. Pegamos também o brilhante, vocês viram lá, esse daqui tava 10. Esse brilhante, nem sei se eu mostrei o preço. E eu peguei esse líquido aqui de refil, ó. Tá? Porque aí ele, como ele é mais forte, eu acabo fazendo essas gambiarras assim, né? De misturar. Aqui a gente pegou os lenços umedecidos, tá? Pegamos aqui pasta de dente, sabonete, foram 6 sabonetes. Temos o absorvente, temos também shampoo. E dessa vez eu peguei aqui um estoquezinho mesmo de... a esponja, ó. É, tava de quase 9 reais, isso aqui é 8 e pouco. Mas aí isso daqui vai durar, né? Porque a gente acabou de abrir esponja nova, na verdade nem é pro mês, né? Assim, vai durar mais, então é mais estoquezinho mesmo, aproveitar a promoção. Aqui a gente pegou papel, nem sei quantos tem aqui, uns 10 ou 12 papéis. É, aqui tem água com gás. E aqui refil... para a cafeteira. Aqui nós temos fralda de vestir, tá?
E dois pacotes de fralda de vestida Pampers. E aqui nós temos o papel higiênico. Estas foram as nossas compras. E eu vou falar pra vocês o valor. Eu acabei não falando lá do primeiro mercado, né? Vou falar pra vocês. O primeiro mercado... Gente, olha o tamanho da lista do primeiro mercado. Olha o tamanho dessa lista. Deu aqui um total de 500... Opa, nem tô conseguindo... 520 reais, tá? O primeiro mercado, tá certo? O segundo mercado foi 760 reais, tá bom? Então, o total dos dois... Deu 1.280 reais. É isso, gente. Se eu calculei errado, calcula aí, né? Porque eu já passei pra vocês o valor, tá bom? Então, gente, é isso. Eu espero que você tenha gostado, tá bom? Se inscreva aqui no meu canal, deixa like nesse vídeo. Por aqui eu compartilho minha rotina de mãe, de dona de casa. E me conta aqui se alguma dessas marcas que você usa, se você já viu na sua cidade, se os preços estão muito mais altos, tão barato, como é que tá, tá bom? Vamos comentar aqui embaixo e deixa like, que é bem importante pro canal, e o YouTube também recomenda aí os vídeos pra vocês, tá bom? Então é isso, um grande beijo, um beijão, até o próximo vídeo. Tchau!